Imagina, eu passando por isso igual um bombom. Tá doido. É 12 anos só, isso aí. Sai rápido. Calma aí, calma aí. Sai em 6. 12 aninhos só. Sai em 6, esse aí. É 12 anos, sai em 6. Ah, vocês estão discutindo. Olha ela. Ela pediu pra ele levar essa caixa lá pra nós. 12 anos só de cabelo. 36. É errado. Chamada no número, né? Vou descer. Thank you.